Não tô muito. E como eu vou contar a história dele, desde a adolescência, até chegar à idade adulta do cara, né? E da cara aqui. E, na realidade, ele saiu de uma introspecção, é um pouco de cada um, porque ele foi de minha parte, né? Desde pequeno, eu fui para a escola pequena, sempre tinha um buravão, que todo mundo tinha medo, e queria correr para todo mundo, ligar todo mundo. Tinha sempre uma menina para fora, que eu tentei, não queria namorar com ela também. Retomar um pouco, né? Um pouco do que a gente vive ao longo da nossa vida. Né? Eu já me tornei uma criança, aí ele fica marcado para sempre, né? E de uma forma ou de outra influencia a gente na nossa futura idade, né? Como ser humano, como pessoa que convive na sociedade, que faz parte dela. E a escola, a comunidade que tem com os amigos, é parte fundamental nessa festa, isso realmente é significativo. E a outra é a questão do rapaz que fugiu da prisão, que teoricamente a gente imagina que é um cara fugindo, né? Na realidade, depois de 18 anos, anos de vida carcerária, né? ele retorna para ele. Ele é realmente impressionante você imaginar que alguém que queira voltar a ser preso. Mas as circunstâncias que ele viveu, como viveu, aí é só ele que pode viver a vontade de Deus. Acho que ele criou ali dentro o próprio mundo dele, né? De esteira, sono, de fantasia, ausência de família, talvez, sem criança, sem nenhuma visita. Aí o mundo externo para mim passou para ele como se fosse algo extremo, diferente, né? Com qual ele não me deixa a capacidade de conviver. Concluir no dia a dia, né? Aí, ó, quando ele achou, foi voltar ao velho mundo dele. Aqui todo mundo decorando e ele decidiu voltar até pra ele. E realmente marca o papel realmente e volta a gente a refletir um pouco, né? Nem sempre a gente tem esse terceiro tão fantástico, tão finalista. Às vezes ele está livre, entre aspas, né? Mas não está mais preso do que imagina. Às vezes a prisão não é uma prisão, é uma forma de se libertar. E o mundo tem que dizer o que não aprendeu do jeito dele. Então, a prisão é uma questão de vida muito importante. Significativa, entendeu? É basicamente isso. E ele foi durante mais de uma salinha de anos. Obrigado.